bem atrás de mim. Dá pra sentir. Você tem um minuto? Tem algo acontecendo e eu... Eu tenho tido sonhos estranhos nos últimos tempos. Vívidos. Reais. O Centelha... acha que eles podem significar alguma coisa. Eu estou voando. Tem uma floresta, montanhas. Acho que é a Zona Morta Europeia. Às vezes as sombras se dividem, e onde era para estar um céu azul anil tem só... trevas. Eu estou livre. Voando rumo a um pilar de luz distante. Mas o sonho sempre termina do mesmo jeito. A luz... cintila como a chama de uma vela e se apaga. Aí não tem... mais nada. Eu não consigo esquecer. Só penso nisso. Você pode vir comigo. Ver se tem alguma coisa lá.